Olá pessoal, hoje eu vim mostrar para vocês como eu faço essas pulseirinhas com fio de silicone. Essa daqui eu fiz com pérolas de 8 milímetros. E aqui eu vou estar fazendo junto com vocês, eu vou estar usando esses emojis. Você vai precisar do fio de silicone, eu vou estar usando o 0,7 e vou passar essas pedrinhas por esse fio de silicone. Eu vou estar passando aqui esses emojis. Eu vou estar passando aqui essas pedrinhas no fio de silicone. Não precisa cortar agora o pedaço da peça. Eu vou passando e vou intercalando as cores. Vou passando aqui. Vai ficando assim. Eu vou passar aqui e já já eu volto. Passei aqui as pedrinhas em todo esse fio de silicone. E vou deixar aqui com 16,5 centímetros. 16,5. Eu vou pegar e vou estar passando essa pontinha aqui por dentro das pedrinhas, por todas essas pedrinhas, para deixar bem reforçado, para não correr o risco de pocar. E vou passando. Depois é que eu ajusto, que está assim, esse fio. Vou passando de um em um. E dessa forma, não vai correr o risco de pocar essa pulseira. Vai ficar bem reforçada. E vou estar ensinando também como é que eu dou o nozinho para o acabamento. Vou puxando, já vou arrumando e vou puxando. Se o espaço das pedrinhas for maior, você não vai sentir dificuldade. Você pode estar também fazendo com fio mais fino. Não tão fino, pode ser o 0,6. Para ficar mais fácil de passar esse fio por dentro, novamente você pode pegar aqui, ó, dessa forma, aperta. Vem assim, ó, que passa com mais facilidade. Novamente, pego aqui, está assim, seguro aqui. E vou passando. Novamente. Depois que passei por dentro de todas as pedrinhas, ficou assim. Agora eu vou ajustar para ficar juntinha essas pedras. Eu vou puxando. Puxei
E agora, eu vou cortar. Deixa aqui mais ou menos uns 6 centímetros. Ó, ficou 7 centímetros. E vou dar aqui um nozinho. Dei um nó. Pego aqui. Faço isso. E vou aqui dar umas duas voltinhas. Ó. Uma por dentro. Duas. Três. E puxo. Puxo bem. O último nó é um nozinho simples. Vou pegar, faço isso e vou passar aqui por dentro. Peguei e agora eu vou. Ficou assim. E agora eu vou puxando para chegar até aqui o finalzinho. Eu vou pegar aqui, deixo mais ou menos uns 3 milímetros para cortar. Vou precisar da cola Tec Bond número 3. E vou colocar nesse nozinho. Eu puxo para cá essas pedrinhas. E vou estar colocando aqui um pinguinho só. Ter cuidado. Foi bem pouca a cola. E vou esperar secar. A cola secou. Ficou assim. E agora eu vou cortar. Aqui. Vou dar uma puxadinha. Vou cortar mais um pouquinho para esse nozinho esconder aqui dentro dessa pedrinha. Eu vou puxando de uma forma que esse nozinho fique aqui dentro desse buraquinho, ó. Vou puxando. E esse é o resultado da pulseirinha.